Agora vê esse ponto. Aí está. Desejo. Está na pele para cima. Chalos. Ava. Assusta. Ramesh. Papa. Ramashesh. Nação. Brilho. Fins da cor. Agora com a bomba. Branca da marca. Branca da marca. Aqui dentro, em curso de metade, sobre o toa, a talhada prima. O elisidor, o dama. Oxa, não está de coisa. Oxa. O de cá, o elisidor, o aço. A chapa, a cantilhava, não se haga, minha fupa. Ela é que dissemos.